nós vamos fazer um país novo. Mão na mão há de nascer vontade. Assim vamos todos cantar povo, cantar paz, cantar pão, liberdade. Desencanto e desilusão, se quisermos vamos pôr-lhes fim. Às vezes é preciso dizer não, porque agora é urgente dizer sim. Nós somos um rio que não vai parar. É um desafio. Ainda ontem à tarde, mais uma vez o governo deu um sinal da sua desagregação e da forma como encara as instituições em Portugal. Quando o secretário de Estado da Justiça vem dizer que conhece alguns casos em que a magistratura ou os magistrados estão contaminados politicamente. Quando nós temos um governo a fazer estas acusações ao Poder Judicial, está tudo dito sobre a forma como o governo encara o princípio da separação dos poderes, o princípio da independência judicial e como respeita e como pretende prestigiar os magistrados em Portugal. Pois se o primeiro-ministro é ele sempre o primeiro a dizer que não comenta casos judiciais, a sempre afastar-se de todos os casos em que nós não sabemos bem se ele está ou não está envolvido, como é que depois aparece um secretário de Estado do mesmo governo a dizer que, afinal, os magistrados estão a atuar politicamente? Então, interessam ou não interessam os casos judiciais? Então, interferem ou não interferem nos casos judiciais? Essa é a questão que nós temos que pôr e quem tem que responder não é o secretário de Estado. É o primeiro-ministro Sócrates que tem que vir responder para nós sabermos se o governo está ou não está à altura de prestigiar, de dar crédito, de dar credibilidade às instituições em Portugal, porque parece não estar à altura de o fazer. Isso deve ser denunciado por nós, deve ser denunciado por um partido de oposição que quer uma vida pública e política baseada na decência, baseada na seriedade e baseada no respeito da independência das magistraturas e das competências próprias de cada poder, seja o poder executivo, seja o poder judicial. Mas queria aqui, no Conselho da Covilhã, nesta cidade, queria aqui tratar de dois assuntos que estão diretamente relacionados com a beira interior, meus caros amigos, dos candidatos à liderança do PSD. O único que até agora pôs na agenda a questão da coesão territorial, a questão do equilíbrio entre as regiões, a questão da equidade, do equilíbrio entre o litoral e o interior, num país que esqueceu o interior e parece que vive todo apinhado no litoral, o único candidato que o fez até agora fui eu. Com o programa do PSD, na linha desta candidatura que pretende libertar o futuro, não haverá mais desvio de fundos das regiões mais pobres para as regiões mais ricas, mas ao contrário, para as regiões mais ricas. Numa terra que tem enormes potenciais. Esta terra tem um potencial universitário e educativo fabuloso, toda a gente o sabe. Esta terra tem um potencial turístico enorme aqui junto da Serra da Estrela, que todos conhecemos. Mas eu vou falar-vos aqui, porque estamos no coração de uma região em que a agricultura, em que a pecuária tem um papel fundamental na economia regional e no cuidar do espaço. E por isso eu vou-vos falar sobre uma nova política agrícola para Portugal. O partido que até agora tem liderado a luta dos agricultores não é o PSD. Tem sido, infelizmente, o CDS-PP. Nós temos deixado a agricultura em segundo ou terceiro plano e não devíamos fazer. Mas também vos digo, com a mesma frontalidade, com a mesma clareza, com a mesma determinação, que eu acho que o CDS-PP não tem uma política agrícola para Portugal. A única coisa que faz é amplificar as queixas, as reclamações de subsídios que foram pagos ou deixaram de ser pagos. É uma política do queixume. Para mim, a agricultura não é, como muitos julgam, e durante muito tempo apareceu nos programas dos partidos, um capítulo da economia. Eu aprendi nas eleições europeias e aprendi na Europa, hoje, que a agricultura
na maioria dos programas dos partidos que são nossos irmãos, que estão no mesmo Partido Popular Europeu em que nós estamos, esses partidos têm agricultura. Ninguém imagina em que capítulo. No capítulo da defesa nacional.